Mas e se eu te contar que o Domingos chegou até a jogar com um pedaço do corpo de outra pessoa fincado em sua cabeça? Já solta o like, coloca pra seguir e desfrute esse combo de loucuragem com os 5 fatos absurdos do Zagueirão. Para começar pelo Santos, em 2008, Domingos se desentendeu com Kleber Pereira durante um coletivo e acertou o companheiro com uma cotovelada quebrando seu dente. Alerta de spoiler. E é claro que não poderia faltar a confusão com o Diego Souza na semi do Paulista de 2009 entre Palmeiras e Santos. O zagueirão entrou no fim da partida no lugar de Neymar, sequer encostou na bola e acabou expulso. Mas fogo amigo durante um treinamento. Dessa vez, com Domingos quebrando a perna direita do goleiro Rafael Cabral após um carrinho. Depois disso, foi afastado e emprestado à Portuguesa. Por lá, entrou nas graças da torcida e ganhou até uma camisa com os dizeres: "O Domingos é meu amigo, vai encarar?" Por último, o zagueiro revelou que chegou a jogar com o dente de um rival cravado em sua cabeça após uma dividida pelo alto. Domingos revela que só percebeu depois de algum tempo, quando já havia sido substituído depois que o médico abriu a atadura no banco.